Olá pessoal, hoje eu vou ensinar como fazer 20 litros de sorvete caseiro profissional. Vou ensinar a fazer na batedeira planetária e esse sorvete fica igual sorvete de fábrica. E de brinde vou ensinar também para vocês como fazer o melhor bolo mesclado caseiro profissional aí para vocês consumir ou também para vender e ganhar uma boa renda extra. Assista o vídeo todo e agora vamos para a nossa receita de hoje. Bom pessoal, agora prestem atenção que eu vou ensinar para vocês como fazer primeiro a base do sorvete. Vai precisar de 1 litro de leite integral e também de uma caixinha de leite condensado de 395 gramas. Se vocês quiserem colocar a mistura láctea condensada, que é bem mais barata, pode colocar também. E agora vou adicionar aqui 2 colheres de sopa de liga neutra industrial. Se for da liga neutra comum, pode colocar 3 colheres. Vai precisar colocar também 2 colheres de sopa bem cheinha de emulsificante. Só lembrando que hoje vai ser 20 litros de sorvete, mas eu vou dar umas dicas para vocês fazer essa receita em menor quantidade lá para o final do vídeo. Bom, depois que coloca os ingredientes, a gente bate aqui na batedeira por aproximadamente uns 30 segundos e adiciona mais 1 litro de leite aqui para fazer essa base, tá? Só lembrando que é uma base de sorvete super econômica que dá para fazer até 20 litros de sorvete. E vocês podem fazer, pessoal, esse sorvete de vários sabores. Pode dividir essa base em vários sabores, fazer 2 sabores, 3, quantos vocês quiserem. Ou pode fazer também só um sabor, igualmente vou fazer aqui hoje. Esse sabor que eu vou fazer aqui é um sabor de passas ao rum, muito bom. E olha só como é que eu divido a base. Eu vou dividir aqui em 4 partes iguais, tá? Uma tigela de batedeira dessa aqui, ela é 5 litros, estando bem cheinha. Se não tiver bem cheinha, ela é em média 4 litros a 4 litros e meio. Então estou colocando aqui mais ou menos 1 litro de base para cada bacia da batedeira, cada tigela. E agora pessoal, depois que eu fiz essa primeira etapa, é muito fácil. Eu vou colocar agora mais ou menos umas 200 gramas de açúcar, tá? Em cada parte da base separada, tá? Olha só, a gente pode colocar esse copinho de açúcar, é um copinho que eu uso aqui de extrato de tomate, copinho até usado, reutilizado, tá? Vocês podem estar pesando 200 gramas de açúcar ou pode colocar mais ou menos desse tanto aqui, que fica muito bom. Olha, e já eu vou ensinar para vocês como fazer um bolo mesclado, um bolo de 3 sabores que não precisa de ir ao forno, leva poucos ingredientes e é muito rápido e fácil de fazer. E eu tenho certeza que se vocês aprenderem essa receita, vocês vão gostar muito, tá? É um bolo super fácil e rápido de fazer, que não vai ao forno e não vai gelatina, tá pessoal? Poucos ingredientes e muito delicioso. Agora eu estou colocando aqui a última parte aqui do nosso açúcar. E vai precisar adicionar mais 1 litro de leite. Ou seja, 250 ml de leite para cada parte da nossa base aqui dos nossos 20 litros de sorvete, tá certo? Feito isso, a gente coloca para bater de novo, uma média aqui de 2 a 3 minutinhos. Aí é que a gente vai colocar o sabor aqui. Se vocês quiserem fazer 4 sabores de sorvete, dá muito bom com essa mesma base, beleza? Minha esposa está me ajudando aqui, está desligando as batedeiras. E agora eu vou colocar aqui para cada parte separado aqui dessa base 4 colheres de sopa do sabor de passas ao rum. Eu poderia fazer aqui 4 sabores se eu quisesse, tá pessoal? Mas eu vou fazer desse sabor aqui, que é muito bom, o pessoal está gostando muito, está tendo uma grande procura e a gente está vendendo bastante desse sabor aqui, é muito bom, beleza? Se vocês quiserem fazer esse sorvete em casa, para vocês consumir ou para vender em menor quantidade,
É, não precisa colocar o tanto de ingrediente que eu coloquei para fazer os 20 litros. Pode dividir esses ingredientes dessa receita aqui, pessoal, por um quarto. Um quarto dessa receita vai dar mais ou menos aí uns 5 litros de sorvete. No caso vocês queiram fazer só para consumir. Agora, para quem quer fazer para vender, que como eu estou ensinando aqui, é super lucrativo, tá? Dá uma boa renda extra e é muito fácil de fazer. Peço que vocês façam essa receita em casa, tá certo? Bom, e agora eu vou adicionar aqui 150 gramas de uva passas. Eu vou colocar aqui, pessoal, antes de bater, para misturar os sabores aqui na base, ela vai ficar toda dentro do sorvete por igual. Só tem que fazer uma coisa: os carocinhos da uva passa eu cortei todos ao meio para diminuir o peso, beleza? E agora eu vou acrescentar uma média de 100 ml de leite, ou mais um pouquinho. Aí já estou finalizando aqui com os líquidos para essa receita. Por que que eu estou colocando mais um pouquinho de leite? Pessoal, é porque eu notei que a calda está bem grossa. Se eu bater esse sorvete do jeito que está aqui, ele vai ficar muito leve, tá? E vai ficar assim um pouco espumoso. Então, colocando mais um pouquinho de leite, vai ficar um sorvete com a textura igualmente o sorvete de fábrica. Não vai ficar muito leve e ele vai ficar com a consistência ideal. Olha, o segredo para fazer um sorvete caseiro profissional, bom igualmente os sorvetes de fábrica, com a mesma textura, é esse. Vocês coloca para bater e fica de olho, não deixe ficar batendo por muito tempo para ele não ficar muito pesado. Se vocês verem que a calda dele está um pouco grossa, acrescente um pouquinho de leite, igual eu fiz aqui. E não se preocupem marcando o tempo de ficar batendo aqui na batedeira. Tem pessoas que pensam que se marcar, por exemplo, 7 minutos, tem que ser os 7 minutos na risca. Pessoal, vocês vão olhando a calda do sorvete. Quando vocês verem que a calda do sorvete já preencheu o bol da batedeira e vocês verem que já está no crescimento certo, desligue a batedeira, porque se não desligar, vai encher até derramar e vai ficar leve, tá certo? E a gente sabe que o sorvete muito leve não é muito bom. Então, tem que controlar o tempo que vai ficar batendo, para não crescer muito, para não ficar muito leve, e também tem que bater um tempinho bom para que ele também evite de crescer pouco. Tem que crescer uma média certa para ficar uma consistência certa. Enfim, depende de muita prática, depende da velocidade da batedeira, depende também dos ingredientes que a gente está usando. Para vocês terem uma ideia, tem liga neutra de outras marcas que ela não deixa o sorvete ficar cremoso igual ele tem que ser. Fica sempre assim, quase como que cristalizado. E tem umas marcas de emulsificante que não deixa o sorvete, ou seja, não faz o sorvete crescer o tanto certo, rende pouco. É por isso que muitas vezes fica um pouco doce, porque não rendeu o tanto certo e às vezes cristaliza. Então, depende da marca. Se a marca for fraca, vocês podem acrescentar um pouquinho de ingrediente. Se a marca for uma marca boa, que rende muito, diminua um pouquinho. E enfim, é assim que a gente faz um sorvete caseiro profissional. Delicioso, que fica com a mesma textura do sorvete de fábrica. Aí, para vocês que querem fazer para vender, estou ensinando para vocês. Quem quer fazer para consumir e quer fazer em pequena quantidade, diminuam por um quarto, tá? Essa receita que eu estou mostrando para vocês. E aqui eu estou colocando, pessoal, um pouquinho de uva passas aqui por cima dos baldes. Bom, como vocês viram, coloquei nos baldes. Aqui está rendendo uma média de mais de 20 litros de sorvete. E agora a gente leva para gelar no freezer em temperatura máxima e fica aí de 8 a 12 horas. E quando passar esse período de 8 a 12 horas no freezer em temperatura máxima, ele fica desse jeito aqui, com essa consistência que eu estou mostrando para vocês. Olha só como ficou uma bola de sorvete perfeita, tá? Só lembrando que o freezer tem que estar no máximo. Depois que congelar o sorvete, vocês têm que diminuir um pouco a temperatura do freezer. O ideal é que vocês deixem o freezer conservando em uma temperatura de 18 graus negativos. Para congelar, o ideal é que fique aí entre 18 a 25 graus, beleza? Bom, agora eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, vou ensinar para vocês como fazer um bolo mesclado, um bolo que não precisa de forno, um bolo muito rápido e fácil para vocês fazerem aí, para vocês consumir na casa de vocês. É uma receita brinde, tá?
Se você que está gostando desse vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal e compartilhe essa receita. Bom, para fazer o bolo é muito fácil. Precisa de um ovo inteiro. Precisa também de meia xícara de açúcar. Aí vocês vão mexer esse ovo com açúcar até ficar todo bem dissolvido. E precisa também adicionar 275 ml de leite e continuar mexendo. Vai precisar também de 5 gramas de fermento biológico seco. E vocês vão mexer até misturar bem misturado. E depois eu vou acrescentar também aqui uma pitadinha de sal. E depois que a gente coloca o sal, a gente continua mexendo. E vai precisar também colocar aqui mais ou menos 10 ml da essência de baunilha. Ou vocês podem colocar a gosto. Porque o nosso bolo aqui, a base principal, vai ser o sabor de baunilha. Depois eu vou colocar mais dois sabores que vocês vão ver quais vai ser já já, beleza? Olha, para finalizar aqui a base do nosso bolo, eu estou adicionando 250 gramas de farinha de trigo sem fermento. Se você não tiver balança, pode colocar uma xícara de 220 ml bem cheia, que dá a mesma quantidade. E precisa também de 4 colheres de sopa de manteiga derretida. Mais uma vez, pode continuar mexendo até isso aqui ficar tudo bem cremoso. E depois que ficar tudo bem homogêneo, a gente pode separar aqui em 3 partes iguais, porque vai ser o bolo de 3 sabores, o bolo mesclado, tá? Bom, e eu vou fazer aqui 2 cores do sabor de chocolate, uma mais forte e uma mais fraca. Adicionei aqui 3 colheres de sopa de cacau em pó 50% nesse bol de vidro que eu estou mexendo agora. Vai ficar bem forte. E nessa outra parte mais fraca, adicionei aqui umas 2 colheres de sopa somente e misturei com um pouquinho de leite. E ela vai ficar com a cor mais fraca. Aí a cor mais forte estou adicionando aqui no fundo da forma. Não precisa nem untar essa forma, pessoal. Do jeito que eu vou fazer esse bolo aqui sem forno, já já vocês vão entender como é que vai ficar, tá? E é desse jeito. Adicionei uma parte de chocolate mais forte por baixo da forma. Uma de baunilha por cima, que é o sabor que eu saborizei que vocês viram. E agora o chocolate mais fraco, estou fazendo esses desenhos. Aí eu vou acrescentando aqui devagarzinho até encher essa forma, ou seja, até ficar quase no topo da forma. Não pode encher muito, porque vai render demais esse bolo aqui, tá, pessoal? Olha só como é que a gente faz. É uma parte do chocolate mais forte por cima da parte mais fraca. E agora mais uma parte aqui do nossa base de bolo, o sabor de baunilha. Isso aqui é muito fácil de fazer. Fica um bolo bem desenhado, muito bonito, beleza? É uma parte de chocolate, como vocês viram, mais forte, uma mais fraca. E a parte do sabor de baunilha, tudo da mesma calda que eu fiz naquela hora. Vai render aqui, pessoal, um bolo muito bom, tá? Aqui vai dar bastante calda de bolo. Vai ficar mais ou menos aqui na metade da forma. Vai crescer muito esse aqui ainda. E os ingredientes dessa receita vai ficar tudo bem detalhado na descrição do vídeo para vocês, beleza? A gente pega um palitinho de dente ou um garfo e faz aqui uns desenhos. E olha só como ficou bonito. E agora eu vou assar esse bolo aqui no fogão. Vou colocar aqui nessa vasilha. Tem um pouquinho de água. E eu vou assar não, pessoal. Eu vou cozinhar ele no fogão. Vai ficar aqui uma média de 30 minutos. E depois vocês desligam o fogo. E olha só como é que fica esse bolo, pessoal. Bolo mesclado muito bonitinho, olha. Já deixei esfriar. Estou cortando para vocês verem aqui. Muito fofinho, muito macio, beleza? Uma receita muito boa para vocês fazer aí para consumir aí no café da manhã, no café da tarde, beleza? E para vocês não se perderem na receita, vão na descrição que eu vou deixar a receita do sorvete e a receita do bolo bem detalhado para vocês fazer essas delícias aí em casa. Esse aqui é o canal Sorvete Caseiro Lucro Certo, um canal que faz muitas receitas de sorvete, de picolés, de bolos, receita de faça e venda. E se você estiver gostando, se inscreva no canal. De já eu agradeço também a todos os inscritos do canal, todos os espectadores, pessoas que não são inscritas, mas gostam do canal. Continue assistindo os vídeos e compartilhando com seus amigos e suas famílias nas suas redes sociais. Eu vou deixar aqui na tela final mais 2 vídeos do meu canal. Peço que vocês cliquem aí e continue assistindo. Vão na descrição que está a receita bem detalhada. Um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.